maluco, é doido, não entendi nada. Nunca com mais skin dessa daí eu fazer uma dama décima. Cara, mas eu acho que você é louco, rapaziada. Você é louco. Bom demais. Ah, não vou parar. Caralho, peixe erife, porra! Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu tô chutando aqui na minha conta com 30 mil reais em skin. Sim, antes que você me pergunte, eu duvido que você está chutando uma conta de 30 mil reais com skin. E eu posso te afirmar que eu estou. Agora, sem querer, eu acabei de ligar minha config, então eu tô com o Vitor Changer, mas eu vou tirar pra vocês verem, tá? E eu tô usando o Binance, tá? Então é só uma prova que o Binance tá bem seguro. Tô arriscando minha conta pra estar chutando aqui com a melhor qualidade possível, tá? Então eu vou tentar focar nesse vídeo, tentar narrar um pouco e jogar, fazer umas kills. E vamos ver como que vai ser esse game aqui, né? Os caras do meu time já eliminou a metade. Tem ninguém ali. Eles vai vir alguém por aqui. Aqui, ó. Matei. Aproveitando, vou vir aqui em Vitor Changer. Tem essas skins aqui, então eu vou tirar tudo. E pronto. Agora eu não tenho mais nenhuma skin. Vamos ver minhas skins aqui. Então vocês podem ver que isso aqui são as minhas skins oficiais, né? Então é isso. Acho que deu pra provar que eu tô sem Vitor Changer, sem nenhum skin changer. E agora é só eu morrer e as minhas skins já vão atualizar. Preciso morrer pra ter essa atualização. Então, assim que eu morrer, vocês vão ver minhas 15 reais. A faca ainda não atualizou, eu acho que eu preciso morrer. Alguém tá com mais smoke aqui no fundo pra mim? Ninguém por aqui. Tem alguém indo pra B. Calma. Peguei um. Ninguém tem kit, mano. Nossa. Peguei. Boa, boa. Último do golpe. Pegaram, boa. Tem um fundo e um bombeiro. Aí. Perto de tu. Boa, último fundo. Nice. Fundo tá livre aqui, fundo tá livre. Boa. Calma, galera, minhas skins acabaram de atualizar finalmente, então essas aqui são as minhas 15 reais, tá? Eu tinha que morrer pra elas atualizarem, e como eu morri no último round, ela atualizou. Os caras tá... Perdeu aqui, deixa eu vir pra cá. Eles vão entrar pela B, cuidado que tem cara saiu na B. Boa, boa. B cima tem um, tá indo. Por algum motivo eu não tava gravando. Tô bem puto, tá ligado? Tô de revolverzão. Tá, eu sei que eu tô no lugar errado e tal. Mas, acredito que vai vir cara por aqui, não. Tá, truquei a mira também, rapaziada. Cara, eu parei de gravar, tá ligado? Tá fundo de Alp. Provavelmente vai vir dois na B. Ou até mesmo um, né? Vamos ver. Passa pra cá. Tá bombeiro. Vou mandar pra cá. Tem ali em cima, cara. Ah, boa. Acho que os caras não compraram tudo pra comprar. Essa partida eu confesso que tá bem interessante, rapaziada. Não tá tão foda, tá ligado? Não tem muita kill pra pegar. Tem uns caras jogando com bot lá, então tá bem safe pra gente. É easy win. É, provavelmente é B agora. Vou marcar aqui e tal. Peguei. Os caras pegou lá. Onde tá? Provavelmente tá na... Acho que desceu, hein? Tá vazio. Vazio um aqui. Tá plantando roxo. Pega o roxo. Come. Ah, não, mano. Tá menos de 90, menos de 90. Peguei. Boa, boa. Tô bem safe essa partida, não tem muito o que falar, tal. Tô matando aqui os caras. Tô usando o Binance Lite, porque ele tá muito bom. É só uma prova aqui, o Binance tá da hora pra estar na main. Vou ir pela B aqui, tal. Então, os caras estão tudo achando que eu sou um cara de skin milionário. Eu não sou, cara. Me dá uma faca, só uma. Tem cinco, velho. Fundo. Peguei. Sou pobre, cara. Aqui é uma ali. Tá, ninguém. Eu sei que não vara, tá, mas... Esse cara é youtuber? Sim, eu sou youtuber, mas... Eu sei, mano, tô achando... Também acho, mano. Eu não conheço não esse cara. Ele não tá nem dando calma. Sim, sim. Qual é o cara tá que tem um monte até, de faca desse até. Jeito? Tem um monte de faca desse jeito aí e não dá uma cal, velho. Não tem um microfone. Daqui a pouco ele manda a tweet dele. Não existe isso aí, mano.
Ah, os caras tava pedindo pra assinar lá no perfil dele. Assina aqui, que aconteceu? Deve ser o Gaules disfarçado. Não, o Gaules tá passando a transmissão da bomba, mano. Tadinho, tô com dó dos caras, mano. Os caras são mó gente boa. Bom, 1.6. Se tu jogar profissional também, 1.6? CSGO, não. Tipo aquelas frustrações, tá ligado? Todo mundo pensa que é legítimo, igual a tua mãe. Pensa que teu filho nunca vai fumar maconha e o filho fuma. Aí depois fica, porra, mano, seria a mesma coisa se falasse o chitaz nas partidas pros caras. Os caras são mais gente boa, velho. Teria vacilo pra porra. O cara é só engraçado. Zed, mano, que Zed, velho. Pô, procurei no YouTube e não achei nada não, só se inscrevi errado. Eu escrevi ZAD, não sei se tá certo. ZED! LOL. Vagão verde. Ah, vagão de cima, velho. Tá ali em cima do vagão. Tá fundo aí. Fundo menos 78. Bomba antigo já, bomba antigo. Não consegui fundo do, passar fundo do bombe, bombe antigo. Merda, os caras tão pesquisando o canal. É realmente a Blaze, velho, isso é louco. Spylands aí é um hack, mano. É, eu procurei aparecer essa porra também. Suspeito. Vixe, fodeu então. Sei lá, eu procurei aparecer os bagulho de bailes. É. Apareceu um cara lá falando pra ver se tem que bunar. Tá? Fundo. Ah, mano, encostado no Liga TR aí, ó. Puta, tô. Passei pra cá. Tô chegando. Ô, Madruga. Mas, por que tem um cara. Ó, velho, besta. Peguei. Voltou, velho. Mano, é ele mesmo, é o canal dele. O outro tá no bomb B, velho, eu acho. Ah, já tá aqui no bomb B. Tá, o cara passou. Tem um 95 e um 63. Ah, tem que pegar a bomba. Nossa! Tá bombeiro. Tá merdão aí, tá merdão. Liga, nega. Tá 95, LOL, velho, 95. É, dedo bombe. Boa. Valeu, GG. Mas maluco, é doido, não entendi nada. Nunca com mais skin dessa daí eu fazer uma décima. Cara, mandou um cara. Cê é louco, rapaziada, cê é louco. Bom demais. Ah, eu não vou upar nunca. Caralho, peixerife, porra!